agora vamos aos melhores momentos de Cruzeiro e Bahia. Compacto. Bebel, quase 40 mil pessoas no Mineirão, final de mês. Ingresso de futebol, na verdade, no Brasil está muito caro e essa nação apoiando esse time. Nunca deixou de apoiar. Logo no início do jogo, olha só, o Cruzeiro queria realmente o jogo, Cruzeiro buscando realmente dificultar a saída de jogo do Bahia e o Bahia não conseguia chegar na linha defensiva do Cruzeiro. E aí, meu amigo, o Canu acaba se assustando com a presença do Machado ali. Gostei desse posicionamento com os volantes tendo essa liberdade de poder entrar dentro da área, viu, Zé Ricardo? Gostei disso, dessa liberdade que tiveram. Quando você aperta o seu adversário no setor ofensivo, obviamente que você abre espaço para o Machado, para o Lucas Silva. O Jussa nem tanto, porque o Jussa ele fica mais ali mesmo na frente da linha dos dois defensores para poder tentar tirar essa bola e dar o primeiro combate para a bola sempre chegar quebrada para os atacantes e adversários. E ontem isso deu muito certo, né? E aí, cara, partidaço do Marlon, partidaço do William, né? O Lucas Silva, eu achei que no início do jogo estava um pouquinho meio fora do ritmo, mas em seguida ele começou a se encontrar. Matheus Pereira sempre de cabeça erguida, encontrando os atacantes. E nossa, bicho, mas esse goleiro também do Bahia dá uma sorte danada, porque essa bola estava certinha para entrar e ela acabou batendo na trave ali, tirando nossas pretensões do segundo gol cruzeirense. E foi isso que eu gostei de ver no time do Cruzeiro. Era um Cruzeiro que articulava rápido, aproveitava a velocidade do Arthur Gomes, aproveitava a velocidade do Matheus Pereira e com o Bruno ali também, o Arthur Gomes que entra depois, né? Na verdade começa, depois entra o Wesley. Esse gol foi sem querer, hein? Foi sem querer. Ele olha pra cruzar pro atacante. Foi, não tem discussão sobre isso, não tem discussão sobre isso. Agora vocês souberam aproveitar muito bem quando o Rogério Ceni expõe muito o time. Vocês aproveitam. Mas é uma característica do Rogério Ceni. Ele não é um treinador defensivo. Ele é um treinador que, independente da equipe que ele treina, ele gosta de colocar o time dele ofensivo e indo pra frente. Isso facilita também as intenções do Cruzeiro, que colocou jogadores mais rápidos também na beirada de campo, né? E talvez aí uma das poucas jogadas em que o Bahia tivesse dado trabalho no primeiro tempo pro Cruzeiro, né? Na verdade, aí já estamos no segundo tempo, né? Poucas oportunidades em que teve. Teve que chutar de longe. Foi as únicas, realmente, a única oportunidade que teve. O Bahia foi nesse sentido. E aí, meu querido, o Cruzeiro apertando o tempo todo. Na hora que começa as trocas também, quem entrou, como por exemplo o Nicão, que vai tocar na bola agora. O Wesley eu achei um pouco fora de ritmo, tanto é que teve uma invertida de bola. Primeiro comentar sobre esse gol aí do Bruno Rodrigues, porque quando a fase tá ruim, tudo tá errado. Quando tá boa, tudo dá certo. É, um gol contra, o Marlon erra o cruzamento, acaba entrando no gol. E o Bruno Rodrigues, a bola, ele claro que ele quer fazer o gol, né? Mas ele coloca o joelho na bola para a bola poder encobrir o goleiro do Bahia. Teve uma jogada do Wesley, por exemplo, que ele tinha só que dominar a bola e ir para dentro da área. Ele perde o tempo do domínio e a bola acaba indo um pouco mais para a beirada do campo, né? Mas não vou cornetar o cara, não. É só torcer para que ele possa encontrar o melhor futebol e também imprimir velocidade. Vitória de 3-0, importantíssima. Mais 3 pontos na tabela.